Fala, minhas princesas, beleza? Vocês viram aí no começo do vídeo, a mais ou menos a introdução do vídeo, deu pra ter uma ideia do que vai ser o assunto hoje, né? Hoje nós fomos numa loja de produtos vintage. São produtos de antigamente, né? É. Pra colecionadores e tal, pra decoração. Pesquisei na internet e achei uma loja muito bacana, tá? E eu fui lá pra comprar, porque eu adoro esse tipo de coisa. Adoro. Nem é. Ah, tá falando. Olha, eu tô esquecendo aqui, ó. A partir de agora. A partir de agora, máximo risada, tá? Hã? Tá vendo? Pessoal, funciona isso aqui. Pra que isso? Tal. Primeiro, são coisas que eu gosto, tá? Segundo, eu tô querendo montar um cenário pra apresentar meus vídeos quando eu vou gravar aqui em casa. Eu vou fazer um cenário. E pra colocar nesse cenário, eu resolvi comprar essas coisinhas, tá? Não é nada caro, né? Nada absurdo. Uhum. Por quê? Eu vou explicar por que não é caro. Essa loja... A maioria das coisas que tem lá são réplicas, tá? O cara busca tudo nos Estados Unidos, tá? Porque é uma loja que só tem produto americano. São empresas que lá vendem antiguidades e tem empresas que fabricam réplicas de antiguidade. Então, essas réplicas não são caras, tá? Eu vou mostrar aqui pra vocês. Esse aqui, eu comprei numa loja aqui em Rua Matos. A minha latinha da Coca-Cola, também eu comprei numa loja aqui em Rua Matos. Sem deixe uma... Como você não? Comprei algumas bebidas que tinham lá. E o cara falou, isso aqui é tudo importado mesmo, tudo dos Estados Unidos. 7-Up, eu falei assim, ah, mas 7-Up eu conheço. Ele falou, não, tem 7-Up que é enlatado, engarrafado aqui no Japão, só que o sabor é um pouco diferente. Coca-Cola Cherry, cereja, nunca vi essa Coca-Cola. Eu tô doido pra experimentar essa Coca-Cola. Dr. Pepper, esse Dr. Pepper, vocês podem ver que a latinha é diferente da latinha que tem aqui no Japão, tá? E esse A&W. É suco? Hã? É suco? Hot beer. A&W. A&W. Eu vou abrir tudo isso aqui hoje porque é o seguinte, vai ser um desperdício, né? Que eu não vou conseguir tomar tudo isso aqui hoje. Tá? Então, cada vídeo que eu fizer aqui em casa, eu vou experimentar um. E esse aqui, ele falou que é muito famoso lá. Tá? For Nutrition Facts. Martinelli's Gold Medal. Esse aqui é 100%. Tá marcado aqui que ele existe desde 1868. Não dá pra ler aqui, tá? Martinelli's Apple Juice. Ele é suco de maçã 100%. Daorinha, né? É. Falou que é famoso lá. É, né? Falou que esse aqui é famoso. Esse aqui é produzido na Califórnia. Califórnia, Estados Unidos, tá? Eu vou beber tudo isso aqui de pouquinho em pouquinho. Eu comprei uma placa, tá? Isso aqui é uma réplica, tá? Ele é produzido assim, de propósito, como se fosse antiga, tá? Isso aqui é uma réplica, tá? Aqui mostra a evolução das garrafas da Coca-Cola. Eu achei muito bacana essa placa. Desde 1899, que é essa primeira aqui, até 1957. Que até hoje é mais ou menos esse formato. É quase aqui. Igual, é. Tá. Essa garrafa aqui, ele falou assim que ele tá doido pra achar uma original dessa daqui. Ele tem algumas dessa daqui lá na loja. Cada garrafa dessa daqui tem garrafa de 30 mil ienes, 300 dólares. E essa daqui, ele falou, hoje, se você encontrar uma garrafa dessa daqui, você não consegue comprar por menos de 10 mil dólares essa garrafa aqui. Pensou. E não era nem tampa, né? Era rolha. Rolha. Né? Beleza? Então tá aqui. E a outra placa, lógico. Vou falar assim, pô, Léo, mas você não mora no Japão, por que, que é tudo americano? Assista aquele meu vídeo 51 tons do Léo que vocês vão entender. Que o Léo tá? O nome do meu canal é Vida no Exterior, não fala que é vida no Japão, tá? Eu dou ênfase às coisas do Japão porque eu tô morando aqui. Mas todo mundo que assistiu aquele meu vídeo sabe que eu sou um cara doido por Estados Unidos, mas eu quero morar no Canadá. Não, na Austrália. Já esqueceu, né? Já esqueci, tá?
Isso aqui pra mim é um dos símbolos dos Estados Unidos, né? Isso aqui é símbolo americano. É. Tá aqui, ó, pessoal. Route 66. A rodovia que cruza os Estados Unidos de leste a oeste, oeste a leste. Beleza? Esse aqui também é uma réplica. E o bagulho que eu fiquei mais feliz hoje. Eu não sei de que ano que é esse brinquedo. Esse aqui é um brinquedo, na verdade. Eu não sei de que ano que é isso aqui. Ele também não sabia dizer, né? Não. Mas ele comprou, tipo, em loja de antiguidade lá. E, ou garagem sale, ele falou, né? Tá. Mas esse aqui é... É, ele é made in France, é produzido na França, mas ele comprou lá nos Estados Unidos. Abre a portinha. Tá. Abre a portinha aqui atrás. Tem uma poltroninha. As portas abrem pra frente. Tá. Eu só fiquei triste que não abre o motor, o capô, mas tá bom. Tá, tem alguns detalhes, tá? Ele tá um pouco manchado, empoeirado. É, tem alguns riscos e tá faltando o símbolozinho aqui em cima do capô. Mas não faz mal. Tá, eu falei pra ele, essas coisas tem que ser sujo mesmo, tem que ser empoeirado porque o negócio é vintage. Tá. Dads. Vamos abrir. Ó, oh, beer mesmo aqui. Isso aqui é beer? Tá escrito? Tá escrito que é root beer. Não é beer, não. É refrigerante. Tem dessa cor. É refrigerante isso aqui. É? Cara. Que remédio que tem esse cheiro? Voltando, acabou a bateria, tive que trocar a bateria. O cara falou assim, que quem gosta do ski apaixona. Mas tem gente que não vai de jeito nenhum. Sabe que tem gosto do que isso aqui? Fala o cheiro. É, primeiro o cheiro. O cheiro lembra, ó, essa é a época que eu morava no Brasil, tá? Aquela massinha de dentista, pra obturar o dente. Não lembra? Pior que lembra. Aquele cheiro de obturação. É. Nossa, pior. E o sabor é uma coca doce sem gosto. É isso. Deve pra cacete. Horrível. Gosto de massa de dentista. Eu tô... Quando é YouTube, né? Tô de... Por aí, né? Nossa. これも結構古い。古いね、これは。これも全部売ってるの？いや、それはお店で買ってくるんで。ああ。Hora dos abraços, vambora! Quero mandar um abraço aqui pra rapidão hoje, Panda Vlog aqui, Pedro Macedo, não, Pedro Marcelo. Pedro Marcelo e a avó Jane, Akira Hirata, Alexandre Silva e Kaori Nakanishi, Júlio César, Valdir Ribeiro e a fila Tainá, Joaquim Júnior, Luísa Mayumi, Kitamukai e Marcelo, Alex Vieira e a Kemi e Alice Kusayama, Juliano Caneco, Thiago Alves, Gordinhos no Japão, que seria o Thiago e a Leilani, Tuji Rodrigo, Daniel Washington, Rodrigo Neves e a esposa, e um beijo para Kate Hamati, Glitter Pink e Camila Dano, beleza? Cidades, Capão Bonito, Terra do Bolinho do Frango, Arapongas, Paraná, Mauá, Niterói, São Bernardo do Campo, Balneário Camboriú, Nova Friburgo, Viamão, Rio Grande do Sul, Sorocaba, Formiga, Santos, Campinas, Jacareí, Goiânia, BH, Joinville, Mogi das Cruzes, Marília e Salvador. Grande abraço do Léo dos Abraços, beleza? Tô até engasguei aqui porque a massinha de dentista não tá fácil não. Isso. É.
Pessoal, o que tá acontecendo é o seguinte, tá? Eu vou gravando os vídeos e vou mandando abraço, vou gravando os vídeos e mandando abraço e vai ficando tudo no computador lá pra eu terminar de editar. O que acontece? Às vezes tem um assunto que eu quero colocar antes, então acaba entrando um vídeo bem recente e os antigos vai ficando. Os abraços que o pessoal pediu faz tempo vai ficando pra trás. Então, como tem muita gente me cobrando, falando assim, pô, Léo, e meu abraço? Se eu respondi no comentário, ó, o abraço tá anotado, não se preocupe que eu vou mandar esse abraço. Alguma hora ele vai aparecer, tá? Então, esses abraços aqui que eu tô mandando hoje é de, putz, cara, já é de faz tempo. É de uns vídeos que ficou pra trás lá. Eu resolvi resgatar esses abraços pra mandar nesse vídeo de hoje. Beleza? Grande abraço, Zé Lauz, abraços. Muito obrigado, espero que vocês gostem. Se tenham gostado dos meus produtos vintage, Made in USA, para fazer a decoração no canal, beleza? Espero que vocês não fiquem bravos, porque tem gente que não gosta dos Estados Unidos, né? É. Mas o Léo gosta. Isso que importa. Aqui está meu Calhambeck. Ford V8, 1934. Falou, pessoal. Grande abraço do Léo. Valeu.